Bem-vindos a mais um Chapéu do Press Especial. No programa de hoje, aproveitando o sucesso do filme dos Vingadores, né, o Guerra Infinita, eu quero falar sobre esse encadernado aqui, Thanos. Ele acabou de ser lançado no Brasil e está compilando as 6 primeiras edições de uma série mensal que começou no ano passado, mas já terminou nos Estados Unidos em 18 volumes e um anual. Foi, pelo que eu sei, não foi cancelada, ela foi encerrada mesmo. E pelo menos nos primeiros números, a gente tem o Jeff Lemire com o Mike Deodato, né, o Jeff Lemire nos roteiros e o Mike Deodato na arte, com as cores do Frank Martin. Essa equipe criativa é uma boa equipe criativa, mas eu não gostei muito do roteiro. Eu gosto bastante do Lemire, mas eu acho que ele não está inspirado para escrever essas sagas cósmicas, talvez o Jim Starlin. Deixa para o Jim Starlin, embora ele já tenha feito várias histórias do Thanos, deixa para ele escrever. O que a gente tem? A gente tem um bom desenhista. O Mike Deodato tá no auge dele. Acho que eu gosto bastante da arte que ele vem demonstrando nos últimos 10 anos. E essas cores do Frank Martin, elas contribuem ainda mais para dar esse clima meio pesado, dramático, de um épico quase que shakespeariano para a obra do Thanos. Mas infelizmente o Lemire não consegue, ele tem essa pretensão de fazer um grande épico de intriga e tal, meio um Game of Thrones no espaço, com o Ten, o filho do Thanos, tentando matar o próprio pai. Mas eu acho que o desenvolvimento do roteiro é bem morno, bem chatinho. Bem, a história vai se dividir em dois momentos, em dois personagens. O Ten, que está reunindo um grupo para matar o pai, e o próprio Thanos, que está cruzando o espaço em busca de uma cura para uma doença que ele desenvolveu. Nem ele sabe o que aconteceu, mas ele sabe que ele está morrendo. E aí a gente tem esse desenvolvimento. O Ten, ele está sendo influenciado pela Morte, aquela personagem que o Thanos sempre foi apaixonado, mas para conseguir conquistar o que ele quer, o que o Ten quer, ele faz algumas alianças com um personagem, sem que eles saibam exatamente o que está acontecendo. Aqui a gente tem o Star Fox, que é o irmão, né, do Thanos, a neta dele, que é a Nebulosa, e o Tricon, que é o campeão do universo. Deixa eu ver, tem uma imagem aqui, mas que aparece ele melhor. Mas esse aqui, esse Tricon, ele era antigamente detentor da Joia do Poder, até que o Thanos, ele rouba a joia naquela busca pelas joias antes da Guerra Infinita, antes do Desafio Infinito nos anos 90. E agora ele é meio que um lobo fracassado, cruzando o espaço e se arranjando briga e se intitulando campeão do universo. Ele apareceu algumas vezes nas histórias da Marvel, mas é bem pouquinho. Bem, o Thanos, enquanto a gente tem esse grupo buscando formas de vencer, de matar o Thanos em definitivo, a gente acompanha a cruzada do Thanos até que ele é preso pela guarda Shi'ar, que percebe que ele tá mais fraco. E, bem, é uma ótima oportunidade de prender um dos maiores vilões e maiores destruidores do universo. E a história vai se manter nisso. Na parte da quarta edição, da metade da revista do encadernado, a gente descobre um pouco mais sobre o Ten, o que que ele passou, por que que ele perdeu os poderes e qual a motivação dele para enfrentar e matar o pai, que é uma história legal. Aqui a Morte,
uma caracterização muito mais próxima das revistas do Conan do que de qualquer revista anterior que a morte tenha aparecido. E eu acho que o Jeff Lemire ele tentou fazer um, como eu disse, um épico meio shakespeariano, um Game of Thrones no espaço. E a gente percebe esses elementos de épico de fantasia na história nesse encadernado. Mas é um, como eu disse, é um épico de fantasia meio capenga, ele não convence como história. E os desenhos do Mike Deodato acho que são é o que faz a gente comprar o encadernado, são desenhos bem legais, alguns requadros interessantes como esses, que deixa a imagem livre, na verdade, como se o requadro, esse enquadramento é simplesmente para focar onde está a ação, mas a própria ação vaza desse limite colocado pelo próprio quadrinho. Então, em outros momentos que a divisão dos quadros não é feita em preto, né, naquela barra preta normal, mas em alguma cor escolhida dentro da paleta de cores já utilizada dentro da história. Simplesmente uma forma interessante, mas que envolve o leitor, envolve todos os quadros num contínuo interessante. Mas, assim, arte bem legal, roteiro eu não gostei tanto. Então, vamos ver, ainda tem mais dois encadernados até fechar essa história. Eu acho que o Jeff Lemire ele não vai até o final, então isso é meio preocupante para a finalização desse enredo. Mas enfim, esse foi o primeiro encadernado de Thanos e está saindo bem num momento propício para vender bastante por causa do filme que está fazendo muito sucesso e tal. E é isso, eu vou ficando por aqui. Espero que tenham gostado do vídeo. Curta o vídeo, assinem o canal, comentem, assinem lá o Chapéu do Presto no Facebook, mas principalmente comentem aqui pra gente conversar o que, que vocês acham do Thanos e dessa nova roupagem dele, desse novo retorno dele com o Lemire e o Deodato fazendo essa nova história. É isso aí. A gente se vê no próximo vídeo e bons quadrinhos.